Pessoal, meu primeiro vídeo do canal e do YouTube, eu vou mostrar para vocês como que fica a ecobarreira em dia de chuva. Tá chovendo muito forte aqui na região e vocês vão ver a quantidade de lixo que eu já tirei lá do rio e o quanto que ainda tá acumulado e o que vai descer ainda. Beleza? Dá uma olhada aí. Cheguei aqui no projeto, ó, dá uma olhada lá no rio, já tem bastante coisa lá, até um capacete tem lá, pessoal. Vou tirar ele para vocês verem. Olha o que eu já retirei daqui, ó. Eu já tirei, tem mais ali na ponta, eu vou mostrar também. Só que eu preciso passar esse guarda-sol ali. Já volto. Olha aí, pessoal, dá uma olhada no que eu já tirei. O rio tá enchendo. Tá chovendo bastante aqui na região. Dá uma olhada no que tem lá na ecobarreira. Tá descendo uma porta ali, ó. Deixa eu pegar aqui pra ver se vocês conseguem ver bem. Tá vendo que já tem bastante coisa lá acumulada, né? A chuva empurra a barreira um pouquinho para baixo da ponte, mas eu vou dar um zoom para vocês verem. Tem até um capacete ali. Pessoal, vocês que estão acompanhando o vídeo, não esqueça de se inscrever no meu canal, deixar um joinha, ativar as notificações, porque vai ter sempre vídeo meu aqui mostrando a limpeza, a minha rotina aqui do dia a dia com o Rio Atuba. Olha ali uma embalagem chegando, ó. Ela vai bater na barreira ali, ó. E já fica ali, ó. Tá chovendo demais aqui na região. Eu vou esperar um pouco para poder fazer a limpeza do rio lá. Tomara que pare antes do anoitecer, né? Eu acho que vai parar. Pessoal, infelizmente hoje não vai ser possível fazer o vídeo tirando o lixo lá da ecobarreira. Devido a muita chuva, já é quase 6 horas, daqui a pouco já vai anoitecer. Então eu fico devendo essa parte aí pra vocês. Mas é o seguinte, pessoal, sempre vai ter vídeo, amanhã eu vou tentar fazer um limpando o rio lá. Mas ó, só pra vocês terem uma ideia, acabou de chegar mais uma garrafa ali. É assim que funciona o projeto aqui, beleza? Um abraço, não esqueça aí de curtir, ativar as notificações, se inscrever no meu canal. Olha o tanto de coisa que já foi retirada aí nos últimos dias. E não para de chegar mais coisa, que é o Rio Atuba, em Colombo, no Paraná.